Então vamos falar do Runo, cara, que é purificador, despurificador, também é um debuffer e, cara, é muito bom. Tanto um suporte, quanto também um causador de dano a médio e longo prazo numa luta. Bem-vindo, Cavaleiros Amazonas, a mais vídeo do canal do Nexanxie Awakening, porque hoje você terá 5 motivos para investir no Runo de Balrog. Então vamos para o seu primeiro motivo, que é buffer, purificação e despurificação, tudo em uma única skill. Você pode utilizar como buffer utilizando em algum de seus aliados, tá certo? Se você utilizar em algum de seus aliados, o que que ele vai ganhar? Ele vai ganhar purificação, só que a purificação dele só tira efeitos de inabilidade, ou seja, efeitos que fazem o personagem perder turno, exceto o nosso exílio, né, que é o Ayakos, Dragão Marinho, Armadura dos Mortos e Silêncio. Ele não purifica esses debuffs, mas purifica aí Atordoamento, Restrição, que é Shun e Minos, Pesadelo, que é Hipnos, Congelamento, Gelo Negro, Sono e Petrificação. E é isso, ele só remove como se fosse o Shun Divino, a Saori, porém só são esses tipos de debuff também. E ele dá um buff adicional também nos seus aliados, que toda vez que eles causarem dano, né, atacarem seus inimigos, ele aplica queimadura e também ele fica com imunidade até a sua ação, se eu não me engano, não sei se aqui é permanente, porque eu não cheguei a testar com GM, ou não reparei, melhor dizendo, o piscado GM, né, que é espaço dimensional. Ele fica imune a isso também, se eu não me engano, esse espaço dimensional. E o 3 é que ele aumenta o dano do seu aliado, que seria, se caso ele ataque com ataque físico, ele recebe bônus de crítico físico, e se ele for um atacante cósmico, ele ganha dano cósmico, tá certo? Ele não aumenta o ataque físico e não aumenta o ataque cósmico. Então, efeitos para cura, né, que aumenta aí o seu efeito de cura conforme aumenta o ataque físico cósmico, não é contabilizado, né? Por isso que é efeito de crítico e dano cósmico, é somente relacionado a dano. Então aqui você já vê que ele tem dois efeitos de purificação e ainda aplica um buff em uma única jogada, tá certo? Isso vai aumentando o efeito, conforme ele vai aumentando as suas skills também. Ele começa aí com level 1, 5% de crítico físico, e maximizado aumenta para 15% de crítico físico, e para dano cósmico ele é 10%, maximizado é 30%. Eu gosto mais de utilizar com esse buff, com dano cósmico, tá certo? Porque dano cósmico é 100% de chance que vai causar dano extra, enquanto crítico físico não é 100%, né? Tem hora que vai critar, tem hora que não vai critar, então é um pouquinho tenso referente a isso. Porém, entretanto, todavia, sempre vai causar o efeito de queimadura nos seus oponentes. Se o alvo for inimigo, ele dissipa os buffs do inimigo, tá certo? Remove todos os reforços que o inimigo tem. Aqui não fica claro se seriam 100% dos reforços, como é o buff do próprio Lune, o buff do nosso amigo Guilty, a vitória abençoada da nossa amiga Saori, né, que fica invisível, também tem que adivinhar. Não fica claro se é o tiro reforço também da Pandora, que eu não cheguei a testar. Eu acredito que tira a luz do Yoga de Cisne, tá certo? Porém, você perde uma jogada pra fazer isso. Eu, praticamente, eu não uso em inimigos, tá certo? Eu só uso em aliado, porque senão ele vai perder uma jogada. Mas isso aqui é considerado um reforço, então acredito que ele pode tirar do Yoga dourado também. Mas fica como uma estratégia adicional, talvez no PvE você pode utilizar isso oportunamente, mas no PvP normalmente a gente só utiliza em aliados, tá certo? Porque é muito importante que os inimigos tenham bastante queimadura e você perder aí uma jogada por causa disso é tenso também. Mas enfim, fica aí a explicação, porque agora a gente vai para o motivo número 2. Distribuição de queimadura. O seu ataque base, quando ele acerta alguém, ele aplica uma queimadura, tá certo? Sempre 100% de chance de aplicar o debuff, não tem resistência de status. E caso tenha alguém agido antes do Lune, ele também aplica um queimadura adicional nesse alvo, né? Então quando ele dá o ataque base, ele aplica duas queimaduras em todo mundo. A queimadura, ela tem uma duração de 2 rodadas para ela ir embora, porém se você dá ataque base, ele reseta, tá, essa contagem, dando mais uma rodada aí de queimadura em todo mundo. Isso aí é bem interessante. Outra forma que ele aplica queimadura também é toda vez que alguém vai controlar os seus aliados, né, como o Hipnos, ou a Formação de Gelo, a Sacerdotisa, enfim, o Chakra de Virgem, aplicou um controle bem sucedido nos seus aliados, ele aplica passivamente de 1 a 3 queimaduras, é aleatório, não informa aqui o tanto que vai aplicar, mas eu já percebi em testes aqui que quanto mais acúmulos ele possa aplicar, mais difícil, porque a maioria das vezes ele aplicou uma vez, tá certo? E se um inimigo também eliminar um aliado seu, ele também aplica queimadura nesse inimigo, de 1 a 3. Porém, tem probabilidade, tá? Ele começa com 50% de chance
de aplicar queimadura adicional no seu inimigo, porém no level 4 ele já consegue em 100% de chance de aplicar queimadura nos inimigos. Reforça também que no level 3 ele já começa contando a partir de 2 queimaduras e a partir do level 5 ele sempre aplica 3 queimaduras. Então tem várias formas dele aplicar queimadura para ele usar o seu ataque que é da hora, né? É o chicote de fogo. O que que acontece com esse chicote de fogo? Depois que você transforma com a sua skill 3, que eu já vou falar já já, essa skill aqui de buffer, ela deixa de existir, então você tem que tomar muito cuidado. Se você estiver enfrentando uma formação de controle, eu não recomendo você utilizar isso, a menos que seja urgente para finalizar alguém, porque depois que você transforma, você não consegue mais purificar, somente causar dano. Ele adiciona 2 acúmulos de queimadura a um alvo, beleza, que ele for atacar, ele causa 170% de dano, mais 25% por acúmulo de queimadura em todos os inimigos combinados. É um dano interessante e ele recarrega todos os acúmulos de queimadura recebidos pelos inimigos e causa dano uma vez imediatamente. Esse causa dano uma vez imediatamente é de causar dano enquanto tem a queimadura do inimigo, porque o dano que a queimadura causa está referente ao seu ataque base também, que eu não citei, né? Aqui informa o tanto de dano que o Lune ele vai causar com a queimadura. Para começar, ele começa com 60% de dano, né, do multiplicador de ataque cósmico do Lune, e chega até 110% de multiplicador de dano quando a queimadura vai causar dano no adversário. Por isso que é interessante deixar essa skill aqui em um level mais alto, né? A galera gosta de deixar no level 4 porque muda bastante do level 3 pro level 4, mas o foco é o level 5, que vai aumentar 10%. É legal, dependendo do seu time, você conseguir distribuir bastante queimadura, ele vai causar muito, muito dano mesmo. Muito dano no alvo principal. E nos adjacentes, né, que estão com queimadura, ele vai causar um dano satisfatório. Se o inimigo tem aí, por exemplo, 5 queimaduras, ele vai causar um dano bem interessante, né, 550%. Agora nós vamos para o terceiro motivo para você investir no Lune, que são parceiros. O Lune, ele tem vários parceiros, tá certo? De preferência, múltiplos alvos e atacantes em área são as melhores opções. Porque ele consegue colocar muita queimadura. Se você, por exemplo, ao invés de colocar num Shura, que vai colocar queimadura somente em algum, mesmo você bufando ele, mas se você colocar no Afrodite, que vai atacar no oponente todinho, né, várias vezes o oponente, e ainda mais com o Shun MM, vai aumentar bastante a queimadura no adversário. Se você colocar, por exemplo, no Arashi, que ganha 3 rodadas, vai colocar 3 queimaduras por rodada também. Então é muito mais eficiente um Arashi atacando em área do que, por exemplo, um Sacred Gêmeos, que vai colocar uma queimadura em todo mundo. Mas óbvio que o Sacred Gêmeos vai receber o reforço do dano e tal, mas se você pensar em queimadura, o Arashi, por exemplo, nesse exemplo, vai ficar bem mais da hora. Outra estratégia que eu utilizo bastante, que é com o Hypnos. Porque como o Hypnos ele consegue dar vários hits toda hora no alvo, ele vai colocando várias queimaduras e o alvo chega a 5 queimaduras rapidamente também. Um Chuvino também é interessante. Inclusive, eu levei um combinho, tem um vídeo no NCL de Lune, mas Chuvino, vou deixar aqui nos cards, que é um time de Ikki do mangá, que ele utiliza o buff no Shun, e o Shun ele dá um ataque em área. Na próxima rodada ele novamente vai dar um ataque em área, botando várias vezes queimadura no oponente e assim maximizando o dano do chicote do Lune. Isso são jogadas bem interessantes. O Yoga também, ele consegue colocar vários queimadores no adversário, isso é bem da hora também. O Yoga Divino com Lune são alguns exemplos que você pode utilizar com Lune, beleza? Agora vamos para o motivo número 4, poder oculto. O Lune, ele tem a habilidade de se transformar, como eu já citei aqui, e quando ele se transforma, ele ganha um shieldzinho. Isso é bem interessante, na medida que você vai upando essa skill, ele vai aumentando ainda mais o seu shield. Começa com 30% do seu PV máximo maximizado, ele dobra os seus pontos de vida, né? Então, se ele tem 100 mil, ele vai ganhar 100 mil de shield. É muito shield que ele ganha no seu level máximo. Aqui diz também que se você tiver colocado algum efeito de reencarnação no inimigo, ele vai ter uma queimadura adicional, né? Mas eu nunca testei porque eu nunca usei essa skill aqui no oponente, mas tá aí na descrição. Outro poder oculto que ele tem também é sobre não ser controlado tão facilmente, tá? Ele só é controlado por 2 debuffs, que são a restrição, que é o Shun de Andrômeda e o Minos, ou o Exílio, que é o Ayakos, Armadura e Cano de Dragão Marinho. Os outros, todos os tipos de controle, atordoamento, sono,
petrificação, pesadelo, ele é imune. E para fechar, o último motivo para você investir no Lune são os status. Os status dele são bem acima da média, né? Para você, qual é o status que suporta? Você vê que ele tem bastante A aqui, com destaque na defesa cósmica com S. Esses aí foram os 5 motivos para você investir no Lune. Agora a gente vai falar um pouquinho de desvantagens do Lune. Mas antes que a gente fale das desvantagens, não esqueça de deixar moral pro canal, deixando seu like, a sua inscrição, se possível compartilhar, beleza? Uma das desvantagens do Lune é que ele joga em dupla ou trio, então você precisa de alguém para que ele buffe, e esse personagem buffado tem que ser interessante, né? Senão ele não fica tão eficaz assim. Igual eu já citei, um Shura, por exemplo, não ficaria tão interessante, um Xion eu não vejo que ficaria tão interessante nesse exemplo, tá certo? Que são atacantes de alvo único, não distribui tanta queimadura, então eles não causam tanto efeito de dano que o Lune pode aplicar. Beleza? Então o Lune, ele tem que ter uma dupla, um trio. Outra coisa também, que se você, por exemplo, eu só levei o Saga de Gêmeos, o meu Lune só vai buffar o Saga de Gêmeos. Aí chega o inimigo, usa um Wish, o Xion, e elimina seu Saga de Gêmeos. O Lune fica obsoleto, porque não vai ter ninguém para ficar distribuindo queimadura pro Lune, e isso é um problema. Então eu recomendo você usar pelo menos 2 a 3 personagens que o Lune possa buffar, beleza? Essa seria a maior desvantagem que eu posso citar no momento do Lune. Agora vamos falar um pouquinho de build pro Lune. Esse aqui são os meus cosmos do Lune, tá? Não que seriam os melhores exemplos, mas o foco dele aí é tentar velocidade. Velocidade é legal você sincronizar com alguém que você gostaria que não fosse controlado. Então não adianta você ter um Lune rápido demais, porque se o alvo controlar depois que o Lune jogou, ele não despurifica o alvo, tá certo? Por exemplo, nesse time aqui, ó, meu Lune tem aqui 568 de velocidade, né? O restante do meu time é lento. Eu tô usando uma formação de gelo com o Yoga de Cisne com 400 de velocidade. Meu Lune joga Yoga de Cisne, congela todo mundo. Meu Lune não vai purificar ninguém. Agora, se o meu Lune, ele tivesse aí um de speed a mais, né, 370 de speed, do que o nosso amigo ShunMM, poderia purificar esses 3. Então tem que ficar ligado referente à velocidade do Lune. Por exemplo, se o Yoga de Cisne Divino, ele congela a minha Juni, que está antes do Lune, eu não consigo purificar também. Somente isso que eu falo sobre a speed do Lune. O restante você coloca aí um pouquinho de ponto de vida, defesa, ataque. Vai socando um pouquinho de tudo que ele vai ficar da hora. Eu recomendaria mais ataque, porque quase ninguém foca o Lune, né? Só se o inimigo tiver um time com bastante controle. Beleza? Aí essa aí é a minha build que tá do Lune, mas eu posso colocar modo inferior aqui, por exemplo, para eu usar ele mais lento. Isso aí vai variar do seu time. Referente a lendário, eu uso o Livro dos Mortos. Como a galera não foca muito o Lune, pelo menos nas minhas gameplays, acaba que ele vai ser um dos últimos a perecer e ele vai estar com bastante buff. Você encontra bastante Lune aí com o Livro dos Mortos. Aí, infelizmente, a queimadora não ativa corrente de Hefesto, Gigante Rei, então esses cosmos floparam. Tirando o Livro dos Mortos, que eu mais encontro aí é o Dente de Dragão no Lune, né? Pra ele durar um pouquinho mais, ele poder se transformar e ganhar seu shieldzinho para se transformar também. Essas são algumas sugestões de cosmos lendários. Agora eu vou mostrar uma replay para vocês, mostrando meu Lune e as jogadinhas dele, para você ver como é que eu jogo com o Lune. O Lune, eu acho ele um personagem fantástico, tá? Ele, pra começar, a singularidade dele de ser, podemos dizer, o único buffer do meta, faz com que ele tenha um diferencial absurdo aí também. O dano que ele causa extra, buffando, quer dizer, você poderia considerar que ele causa um dano extra, buffando os aliados também. Isso aí é bem da hora. O meu tá 3-3-1-1 e mesmo assim eu gosto pra caramba dele. Aqui eu uso a estratégia de buffar o Hypnos e buffar o Afrodite, lembra? Não jogar apenas com um, porque senão pode dar uma zica aí. Ó, o Hypnos vai usar o Pesadelo. Eu acho ele muito forte com o Hypnos. Aí eu buffei o Hypnos e ele já vai começar a botar aqui, ó, queimadura toda rodada, ó. Aqui tem queimadura de Jacinto, né? Que meu Hypnos é de Jacinto. Se você não viu o vídeo eu comentando do porquê que eu uso ele de Jacinto, vou deixar linkado nos cards também. Olha lá, já tá com 3 queimaduras, então ele só tá aumentando mesmo o dano dos adversários passivamente, podemos dizer assim, né? Com o buffer dele. Então toda vez que chegar a rodada do inimigo, ele vai tomar um dano extra. A
Já tá com 5 queimadores, é o máximo de queimadores que aplica, tá certo? Então aqui meu Lune é 80%, vai dar 80% vezes 5. Aí eu coloquei queimador aqui no Afrodite dele, aí tomou dano porque ele atacou, tomou mais dano porque é a vez do Shun. Eu buffei aqui o nosso amigo Afrodite, o buff dele fica com esse círculo roxo aqui embaixo, pra você saber quem que está buffado. Aí ó, Afrodite vai distribuir a queimadura agora, bem aleatório. Agora já buffei meus dois personagens, o inimigo não tem controle, chegou a hora de transformar e o Lune vai causar um dano nessa luta aqui de PVP. Aqui eu não ataquei por causa do Afrodite. Ah, vamos ver o dano dele aqui, ó. Não sei o tanto que deu, mas é isso daí que ele causou em área. E o Afrodite vai finalizar bufado, tanto pela violência de Ares, quanto também pelo buff do nosso amigo Lune, né? Então é bem da hora essas jogadas do Lune, e é por isso que ele tá no meta e sempre tá no Jamiel também, porque tem várias jogadinhas de reforços de dano também, beleza? Então é isso, cavaleiros amazonas, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham curtido a vibe do vídeo. E claro, mais vídeos de review, tem a playlist de review também, vou deixar linkada nos cards, para você conhecer algum outro personagem que você gostaria de conhecer aqui do canal. E claro, nos vemos no próximo vídeo, valeu e fui!